esses livros, que são 4. Esses 2 aqui, que é Crônicas e Mais Crônicas de Alvolia, e esses 2 eram os que faltavam, e depois os outros, um é Crônicas e outro Mais Crônicas de Alvolia, e basicamente é isso. Eu vou abrir para mostrar a diagramação, porque eu dificilmente faço isso, então vou dar um corte rápido e já volto com os livros. Primeiro dos livros que eu já tenho, eu vou mostrar desses, eu acho que a diagramação dos 2 é igual. Aqui, a diagramação desse outro. Eu particularmente achei a diagramação desse bem maior do que a do outro, se estiver focando. Até daqui a pouco com o próximo vídeo.